A manifestação é contra o programa Escola Sem Partido, que já está em tramitação no Senado. E aqui ao meu lado está uma das representantes da Frente Estadual, que é contra esse projeto. Você pode me explicar o que, que vocês vão se manifestar hoje? Hoje nós estamos fazendo o lançamento da Frente Estadual contra a Escola Sem Partido ou contra a Lei da Mordaça, que é um evento que está acontecendo em nível nacional, e hoje nós estamos fazendo aqui o lançamento dessa Frente Estadual contra a Lei da Mordaça. O que é o projeto de lei Escola Sem Partido? Por que, que vocês estão se manifestando contra ele? O projeto de lei Escola Sem Partido, ele pretende tirar a liberdade docente de trabalhar temas como diversidade religiosa, diversidade sexual, gênero e temas que são importantes para a atividade docente, como, por exemplo, a participação política e a cidadania. Então, nós estamos aqui, somos mais de 25 movimentos sociais reunidos entre partidos políticos, movimentos estudantis, movimentos feministas e outros movimentos sociais. Nós vamos fazer essa atividade hoje, que é uma aula pública, né, falando exatamente sobre esses temas que a lei nos proíbe. E a nossa atividade nos próximos dias é continuar fazendo essa atividade, continuar reunindo e fazendo atos que digam para a sociedade que nós somos contra esse projeto que pretende criminalizar o professor em sala de aula. Muito obrigada pela sua participação. Tem muita gente aqui, muitos estudantes, professores, que vão continuar se manifestando contra esse projeto. Vitória Lima para o Amazon Site.